Graça e paz, um bom dia a todos os irmãos e irmãs, amados, preciosos irmãos e irmãs que acompanham essa programação devocional diário, mais uma vez, transmitindo aí de segunda a sábado às 7 horas da manhã. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre Deus estar no controle de tudo. Deus está no controle, Deus está no comando da situação. Ontem nós falamos sobre a fidelidade de Deus. E o assunto de hoje tem muito a ver com o que nós conversamos ontem, não é? Para isso, eu quero ler Marcos, o Evangelho de Marcos, capítulo 4, versículos 39 ao 41, onde diz: Ele se levantou, repreendeu o vento e disse ao mar: Aquiete-se, acalme-se. O vento se aquietou e fez-se completa bonança. Então perguntou aos seus discípulos: Por que vocês estão com tanto medo? Ainda não têm fé? Eles estavam apavorados e perguntavam uns aos outros: Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Essa passagem, irmãos, ela narra um episódio bastante interessante no Evangelho. Jesus estava com seus discípulos num barco, atravessando o mar da Galiléia em direção à outra margem da praia. Outros barcos o seguiam. Jesus provavelmente estivesse cansado, porque quando ele se aconchegou ali num cantinho do barco, ele dormiu ali mesmo na proa, e de repente começa então um grande temporal. Fortes ventos e grandes ondas começam a ameaçar o barco, começam a inundar o barco onde eles estavam, e certamente os demais barcos também. Os discípulos estavam desesperados. Para quem já teve a experiência de ver ou de passar por uma situação de um barco em uma tempestade, você faz ideia do que é que eles estavam enfrentando. Eu nunca tive a experiência de estar pessoalmente em um barco. Tenho visto vídeos, tenho visto apenas gravações de cenários assustadores, onde o barco é acometido por grande tempestade. Então, se você já teve essa experiência, você pode relatar para a gente aí nos comentários como foi estar em meio a uma tempestade em alto mar. Aqueles que já estiveram sempre têm a nos dizer que é uma situação terrível. É realmente uma situação desesperadora. É uma situação onde coloca experientes marinheiros a ficar com medo, muitas vezes, do que pode acontecer. Embora dominassem estratégias de manejo e controle do barco, aquela situação estava se tornando insustentável. Aquela situação estava chegando ao seu limiar, ao seu limite de sustentabilidade. Eles temiam que o pior acontecesse. Naquela aflição, talvez estivessem pensando: como é que ele pode dormir no meio de tanto tormento? Coisa tremenda, né? Como pode o mestre estar dormindo no meio de tamanha tempestade? Nós estamos morrendo. E realmente o desespero deles é tão notório que o versículo 38 nos diz que, enquanto ele estava na popa dormindo e sobre uma almofada, despertaram-no dizendo: Mestre, não se te dá que pereçamos? Quer dizer, como é que o senhor consegue estar dormindo diante de tamanho problema? Como é que o senhor consegue estar tão tranquilo, sabendo que nós estamos morrendo? Nós estamos literalmente morrendo, nós estamos literalmente afundando. Como pode o senhor estar tão tranquilo? De maneira simples, de maneira equilibrada, porém firme. Jesus tinha o controle de todas as coisas, inclusive daquilo que trazia temor aos seus amigos, inclusive daquilo que eles achavam que poderia causar até mesmo a sua morte. Jesus estava no controle. Quando eles clamaram ao Mestre, o Senhor, por sua vez, acalmou a tempestade. E daquele momento em diante se fez uma grande calmaria, uma grande bonança. Irmãos, é tão maravilhoso nós confiarmos em um Deus. Confiarmos em um Deus que nos dá a certeza, a convicção de que Ele sempre vai estar no controle da situação. Não importa o que aconteça, não importa o momento difícil que estejamos vivendo. Como falamos ontem, Ele é fiel. Ele continua no controle da situação, e tudo que você precisa fazer é confiar no controle soberano do Senhor.
creia que Jesus é o Todo-Poderoso. Creia que o seu poder supera a força da natureza e todos os poderes desse mundo. Não há nenhum poder nesse mundo que pode comparar com o poder de Jesus Cristo. Nada nesse mundo pode se comparar ao seu poder. Dê o controle de sua vida ao Senhor Jesus Cristo. Ele é o único que pode cuidar e lhe dar essa segurança eterna. Não tenha medo. Não tenha medo das circunstâncias adversas que se levantam. Se Jesus está no controle da sua vida, tudo vai bem. Mesmo nas tempestades mais difíceis, tudo vai bem. Você pode descansar, porque tudo vai bem. Nas tempestades, quando ela se levantar, busque a Jesus. Chame Jesus na tempestade. Chame Jesus na hora difícil, sabendo que o barco não vai afundar se ele estiver presente. Por isso, se você ainda não tem Jesus em sua vida, chame Ele para fazer essa viagem com você. Convide Jesus a entrar no seu barco. Arrume para Ele um bom travesseiro, para que Ele possa descansar no seu barco. Oh, que privilégio é podermos ter Jesus descansando em nosso barco. Dessa forma, nós também podemos descansar, porque sabemos que Ele está no comando. Ele sabe tudo o que está acontecendo e o que vai acontecer. Como diz a letra do hino que nós vamos ouvir daqui a pouco, está chorando por quê? Ele sabe de tudo que você está passando. Ele sabe da luta que você está enfrentando e Ele manda te dizer que tudo está sob controle. Sua palavra assim o diz. Clame a Deus. Ele tem o domínio e poder sobre todo o universo. Ele trará o sossego ao seu coração se você buscá-lo, se você realmente entrar na presença do Todo-Poderoso. E mais, compartilhe com outros essa segurança maravilhosa. Compartilhe com outros o Evangelho da Graça de Jesus Cristo, que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ajude outros a tomar a decisão de convidar Jesus para o seu barco também. Porque esse privilégio que temos, ele é extensivo a todos, a toda a raça humana, a qualquer um que assim desejar. Porque, como diz a Escritura, é desejo de Deus que todos se salvem e venham ao conhecimento da verdade. Nós vamos falar com Deus. Nós vamos orar mais uma vez pedindo ao Senhor que continue no controle da nossa embarcação. Nós vamos pedir, e esse é o momento que você tem para abrir o seu coração ao Senhor. Se você está passando por um momento de ansiedade, por um momento de angústia, onde você não sabe o que fazer, experimente confiar. Experimente, nesse momento, abrir o seu coração ao Senhor e colocar nas mãos dEle toda a sua angústia, toda a sua ansiedade. Querido Deus, mais uma vez nós aproximamos do Senhor. Eu quero agora, Pai, pedir por todos que irão assistir a essa programação. Que o Senhor entre em cena em favor de cada vida. Que o Senhor abençoe, que o Senhor acalme o coração, esse coração angustiado, esse coração dolorido, ferido, machucado. Minha oração nessa hora é que eles possam entender que o Senhor está no controle da situação. Minha oração agora é que eles possam convidar o Senhor para estar com eles no barco. E descansar, sabendo que o Senhor tem o controle da situação. Senhor, nós repreendemos a toda a ansiedade, a toda a depressão, a toda a angústia, todo esse sentimento de desespero. E nós rogamos ao Senhor que a paz do Senhor possa reinar em cada coração. Essa paz que excede todo o nosso entendimento, essa paz que supera qualquer angústia, qualquer ansiedade, qualquer depressão. Que essa paz possa reinar nos corações, que as pessoas possam realmente confiar no Senhor, realmente convidar o Senhor para fazer parte de suas vidas. Nós convidamos nessa hora que o Senhor possa se tornar mais próximo de nós, que nós possamos realmente fortalecer cada vez mais a nossa comunhão, o nosso relacionamento com o Senhor. Nos ajude, Pai, nos tome pela mão, nos ensine. Nos ensine a caminhar de maneira que possa agradar ao Senhor. Senhor, aqui estão nomes nessa lista de oração, onde pessoas confiam na oração da igreja. E nós apresentamos ao Senhor
Nós repreendemos a toda a enfermidade. Nós rogamos ao Senhor a cura e a libertação de todo o mal. Confiamos no Senhor, colocamos diante do Senhor, confiando que o Senhor está no controle. Pai bendito, abençoe o dia de cada um, que seja um dia guiado e protegido na presença do Senhor. Nós pedimos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Que Deus abençoe a todos os irmãos. Essa é uma programação gravada, né? Nesse momento estamos em viagem, estaremos em viagem quando você estiver assistindo esse vídeo. E você ore por nossa viagem também, pela proteção de Deus em cada momento. E amanhã novamente às 7 horas da manhã, você é nosso convidado a participar dessa programação devocional mais uma vez. Que Deus te abençoe, um excelente dia na presença do Senhor.